Henrique, como foram os anos Bolsonaro para as organizações não governamentais? Como é que foi a chegada do Bolsonaro ao poder e os ataques que ele fez às ONGs logo que ele iniciou o seu mandato de presidente da República? Eu, assim, antes mesmo da chegada do Bolsonaro, nós tivemos um prenúncio que foi o golpe de 2016 e as organizações já ficaram em estado de alerta, porque já sabíamos naquele momento que o golpe era um golpe de viés conservador e que ele não ia parar ali, né? Não, o governo Temer não era um governo para recuperar a democracia brasileira, era um governo para pavimentar um caminho para algo muito mais sério que viria, um projeto, né, mais retrógrado que viria na sequência. Não sabíamos que era Bolsonaro, mas já tínhamos esse sinal de alerta que os retrocessos iam acontecer, inclusive porque 2016, já no final do ano, teve o teto de gastos, então havia um projeto político de retrocessos e de retirada de direitos muito ruim para a população. E do ponto de vista das organizações, nós já estávamos também atentos com o que acontecia no cenário internacional, o que acontecia em países como a Índia, né, outros países que passaram a fechar fronteira para que as ONGs nacionais recebessem apoios, recebessem recursos. Então, nós estávamos ali já bastante temerosos, né, com o que poderia acontecer. Tanto é que entre 2016 e 2018, muitas das nossas parceiras e organizações, redes como a Abong, passaram a intensificar as formações internas sobre segurança institucional, segurança de dados, segurança do seu pessoal. O ano de 2018, com o resultado das eleições, né, quando Bolsonaro foi eleito, foi um processo muito triste e, ao mesmo tempo, de muito medo entre as organizações e ativistas sociais. Então, por exemplo, no Instituto Polis, na Abong, nós tivemos que fazer inúmeros investimentos de segurança digital, porque já naquele momento havia ataques hackers acontecendo contra muitas das organizações da sociedade civil. E sabíamos, inclusive, da violência física, de todo o processo de fake news que se anunciava, do processo difamatório que também já acontecia contra as organizações e ativistas de direitos humanos, porque a realidade da criminalização dos ativistas, ela não foi inventada por Bolsonaro, ela já existia muito antes, mas ela se tornou muito mais intensa e muito mais aguda a partir, né, da eleição de Bolsonaro. Então, foi um período de muita resistência, muito medo, mas ao mesmo tempo as organizações não deixaram de atuar, Haroldo. Nós sempre tivemos um senso de compromisso, de qual é o nosso papel na sociedade brasileira. E nesse momento, o nosso papel era resistir, era nos colocarmos mesmo como um enfrentamento aos retrocessos que estavam acontecendo nesse período. Mas foram 6 anos, eu diria, né, juntando do golpe até o final do governo Bolsonaro, anos muito tensos, anos em que a saúde mental teve muito prejudicada de quem trabalha nas organizações. Anos em que nós tivemos muitos danos, inclusive na sustentabilidade financeira das organizações, fomos perseguidos, organizações que sofreram processos de Isso é criminalização. super importante de falar. O governo Bolsonaro procurou sufocar as ONGs, é isso? Ao mesmo tempo, os organismos internacionais também ficaram um pouco reticentes de mandar dinheiro para o Brasil. Como é que foi esse processo? Porque a solidariedade internacional é muito importante para muitas das organizações que fazem parte da ONG, as maiores, inclusive. Como é que foi esse processo? Olha, o governo Bolsonaro tentou sufocar completamente qualquer espaço cívico, qualquer espaço democrático, qualquer espaço participativo, né? Esvaziou conselhos ou extinguiu, né? Chegou a extinguir diversos conselhos de participação popular, deixou de realizar conferências. Isso já veio acontecendo no governo Temer, mas o primeiro dia, né, o primeiro mês do governo Bolsonaro em 2019, teve aquela medida provisória já tentando, inclusive, submeter as ONGs ao controle do Gabinete de Segurança Institucional e a Secretaria-Geral da Presidência da República. Um MP totalmente inconstitucional, então nós já tivemos que lutar no primeiro dia de governo contra essa MP e depois ela
Esse artigo especificamente caiu, mas foi motivo de muita luta. Do ponto de vista financeiro, não aconteceu necessariamente o fechamento das fronteiras para que a cooperação internacional apoiasse as ONGs brasileiras. Esse fluxo continuou existindo. A cooperação, que sempre foi muito solidária com o Brasil, continuou apoiando diversos projetos. O problema é que nós também temos muitos apoios nacionais, e esses apoios de fundos públicos. E aí, quando nós falamos em fundos públicos ou de acesso a recursos públicos, é importante dizer, Haroldo, que existe toda uma legislação de controle e uma legislação de transparência para a prestação de contas. Nenhuma organização da sociedade civil séria no Brasil consegue captar dinheiro com fundos públicos e não prestar contas e não fazer o que está no projeto, no plano de trabalho. Nós respondemos à controladoria, nós respondemos ao Tribunal de Contas, nós respondemos a inúmeros órgãos. Isso sim teve uma baixa gigantesca do ponto de vista do apoio das organizações da sociedade civil. O que significa que a cooperação internacional sozinha, ela não é suficiente, né? A sociedade brasileira é muito rica em termos de atuação. E a cooperação internacional, ela não chega a todas as entidades, ela não chega a todos os territórios. Então, ela não chega às organizações negras, ela não chega às organizações trans, ela não chega às organizações indígenas, muitas vezes. Isso é um problema, né? Houve setores das ONGs que mantiveram um certo patamar, né, de receita, mas outros setores perderam muitas das suas receitas durante o governo Bolsonaro. Durante esse período, rolou uma espécie de ninguém solta a mão de ninguém entre as organizações? Ou seja, organizações mais que não perderam tanto conseguiram ajudar as mais fracas? Havia encontros, reuniões, formação para superar esse período? Olha, eu diria, eu não posso falar pelo universo, né, das organizações da sociedade civil, mas no campo que a BONG atua, houve muita ação de solidariedade, seja até mesmo com transferência de recursos de uma organização para outra. No caso do Polis, nós chegamos a tentar conseguir dinheiro e efetivamente conseguir fazer uma doação ou outra para organizações menores. A BONG também teve um trabalho importante nesse sentido. Outras ONGs maiores que conseguem captar mais recursos passaram a compartilhar mais esses recursos com outros coletivos que não tinham a mesma capacidade de receita. E além da transferência direta, né, o fortalecimento nesse campo financeiro, houve muitas ações na área de formação, de prevenção. Então, por exemplo, toda essa iniciativa de nós termos uma melhor defesa, uma melhor prevenção, termos a segurança institucional garantida, muitas vezes eram cursos, formações que parceiros pagavam para um conjunto de ONGs terem a oportunidade de se capacitarem ou se desenvolverem. Então, também houve, indiretamente, muito suporte nisso, né? Parceiros ou ONGs maiores que bancavam iniciativas que favoreciam organizações menores. Isso aconteceu, então, de certa forma, houve ali um ninguém solta a mão de ninguém, mas eu diria que o campo é muito amplo. E certamente, no não soltar a mão de ninguém, teve gente que ficou de fora, né? Nem todo mundo sobreviveu nos períodos de pandemia. Houve muitas organizações que, infelizmente, tiveram que fechar as portas, porque, além do governo Bolsonaro, nós vivemos uma crise sanitária, que foi a pandemia de Covid-19, que também aniquilou com a capacidade de muitas das organizações, tiveram que direcionar recursos, né, e não tinham condições para isso. Então, foram anos bem difíceis também nesse sentido.